E aí, o seu corpo também deu uma mudada nessa pandemia, que foi o que aconteceu comigo? Não teve jeito, engordei. E eu sei que isso aconteceu com muita gente, então vim compartilhar com vocês essa dica incrível. Estou tomando Morosil Colágeno da Cápsulas Brasil. É o suplemento ideal para quem quer emagrecer ou para quem, como eu, quer perder gordurinha localizada, especialmente na barriga e nos culotes. Além de ser ótimo para flacidez, como o nome já diz, tem colágeno. Eu tomei uma caixinha para experimentar, mas agora eu já fiz o meu pedido com um kit com 5, que tem promoção para os kits com 3 ou com 5. A Cápsulas Brasil é pioneira nesse ramo, é super confiável, 7 anos no mercado, mais de 30 mil clientes satisfeitos. Entrega rapidinha e para todo o Brasil. Então clica no link, garante o seu e bora se preparar para o verão. Com Morosil Colágeno, da Cápsulas Brasil. Amor, vocês estão me perguntando sobre o Morosil Colágeno Verisol que eu postei semana passada para vocês, falando que é emagrecedor, que ele age mais na região da barriga e do culote. Tira em print, tá? Eu comecei tomando duas cápsulas à noite, que é no período onde ele acaba agindo melhor, absorvendo melhor, tá? Porque a gente fica naquela janela em jejum. Hoje eu já tomo quatro cápsulas, pode tomar de duas a quatro cápsulas, tá? Eu comprei o pacote promocional de cinco potes. Você pode comprar um, dois, enfim, pra testar. Eu tenho certeza que se não gostar, depois acabam comprando o tratamento completo, tá? A pergunta que eu mais tenho recebido: mamães que tiveram cesárea podem tomar? Podem, inclusive é público-alvo dele, sabe por quê? Porque ele, junto com o emagrecimento, além dele potencializar o emagrecimento, ele trata junto a flacidez. Ele é uma ação conjunta: emagrecimento e tratamento de flacidez. Então, tirem print, vou colocar aqui de novo pra vocês. É isso, super beijo, espero que tenham amado a dica. Aí fica a seu critério comprar um pra testar. Eu, quando comprei a primeira vez, comprei um pra testar. Vi que eu vi que era bom, eu já comprei o kit de três, porque como eu tô tomando quatro cápsulas à noite antes de dormir, por que à noite? Porque a absorção do Morosil é melhor quando você está em jejum, acima de distribuição desse colágeno no organismo. Então é isso, eu acho que essa explicação aí foi boa para vocês entenderem um pouquinho. Esse produto aqui meu, ó, encontra-se na internet, se recebe no conforto do celular, aí é só pedir. Cai direto na página de vendas, que é uma página segura, você pode usar o seu cartão de crédito e você pode ficar tranquila que eles entregam direitinho. Não é uma empresa minha, tá, gente? Não, eu não tenho nenhum vínculo com essa empresa, estou realmente fazendo essa indicação aqui porque eu uso o produto e de fato tenho gostado bastante, tá? Então fica à vontade aí, só queria dar essa explicação porque eu não tinha vindo falar do Morosil ainda, só tava mostrando o meu consumo, tá bom? É isso. Meninas, então, hoje eu postei duas enquetes para vocês aí, porque eu quero saber da mulherada quem gosta, né, de fazer aquele autocuidado com o seu corpo e quem também aí faz o uso de alguns suplementos. Gente, eu faço uso de suplementos de Morosil colágeno para vida inteira. Como eu quero aí, né, agora ajudar, né, verão chegando, a queimar gordura abdominal, né, a queimar a gordura do quadril também, e também tá cuidando do cabelo e unha, pele, já que o Morosil colágeno faz esse complemento todinho aí, já ajuda a gente em tudo isso aí. Então, eu quero deixar aqui para vocês um produto que eu tenho certeza que toda mulher tem que usar, gente. Eu fiquei nesse tempinho parada aí, né? Voltei para academia agora, mas eu não deixei de tomar o meu Morosil colágeno, porque eu sei que isso daí vai me ajudar mais e mais ainda na minha queima de gordura. Hoje mesmo eu escutei: Ju, você tá super magrinha. Isso é tão bom da gente ouvir, né? Então, ó, vou deixar um link aqui para vocês, tá? Quero que vocês vão lá conhecer, e o Instagram. Vou deixar para vocês aqui o Instagram do Morosil Colágeno Verisol. Vou deixar o link aqui também para quem quiser conhecer mais. Tá com frete grátis para todo o Brasil. Então, a mulherada que já quer ficar com um shape maneiro aí, já corre aqui, ó, para comprar o seu Morosil Colágeno. E em breve vou trazer o meu resultado aqui para vocês, gente, porque eu tô assim, ó, alucinada, tá? Porque no tempinho que eu fiquei aqui em casa, né, cuidando dos peitinhos aqui, né, e a gente não parou de tomar o colágeno, não, tá? Isso me ajudou bastante, ó. Cabelo, unha, todo mundo fala: nossa, o cabelo tá enorme, tá grande. Então, assim, sempre cuidando, fazendo a suplementação certinha. E como que eu gosto de tomar? Eu gosto de estar tomando ele, gente, à noite, porque à noite é aquele tempo bem grande que você fica, né, em jejum. Então é onde trabalha mais a queima de gordura aí. Então é uma dica muito boa para vocês, ó. Já vou deixar o link aqui, já acessa lá e faça a sua compra do Morosil Colágeno. Oi, gente! Tem uma dica maravilhosa para compartilhar com vocês.
Sabe aquelas gordurinhas que a gente cansa de treinar e não sai de jeito nenhum, que fica no abdômen e no quadril? Tem uma solução para vocês, que é o Morosil. Gente, Morosil são cápsulas que, além de eliminar as gordurinhas indesejadas, ainda tem colágeno, que garante a elasticidade e beleza da nossa pele, né? Já fiz o meu pedido com 5 potes, que é o tratamento completo, e é super fácil fazer o seu. É só entrar no site, fazer o seu pedido, o envio é imediato, gera um código de rastreio que você acompanha todo o seu pedido até chegar em casa, e já inclui na sua rotina aí as cápsulas do Morosil. Gente, a empresa já está há mais de 7 anos no mercado com 30 mil clientes satisfeitos, né? Então, você aí que quer eliminar as gordurinhas indesejadas, clica aqui no link. Vim aqui falar com vocês de um produto que eu usei e deu super certo. É o Morosil Colágeno da Cápsulas Brasil. É um suplemento que ajuda a emagrecer e perder gordura localizada. O ideal é tomar uma cápsula antes do almoço e uma antes do jantar. No site deles tem todas as informações, tem todas as formas de pagamento, o código de rastreio sai praticamente no dia. É tudo muito prático e muito fácil. Eles têm mais de 7 anos no mercado e 30 mil clientes. Então aproveita e corre lá se você quer emagrecer também. Oi, gente! Essa foto que eu acabei de postar foi tirada exatos 40 dias atrás. E vocês sempre me perguntam como é que eu consigo emagrecer tão rápido. Então hoje vai uma diquinha muito simples, muito básica, mas maravilhosa para vocês. Morosil Colágeno. Eu tomo 4 cápsulas todas as noites. Eu me sinto muito mais confiante porque eu consigo eliminar a gordura do abdômen e dos quadris, que eu acho que é a que mais incomoda todas as mulheres. Então, assim, anotem a dica. Me marquem também, vocês não vão se arrepender, é bom demais. Eu tenho já usado, já tem uns 30 dias, porque essa foto tem 40. Então eu espero que vocês gostem da dica, catem ela logo. Garantia de entrega, todas as formas de pagamento, site 100% seguro. A empresa é bem antiga, já tem mais de 7 anos, acho que são mais de 30 mil clientes satisfeitos. Então vem sem mais um, depois não digam que eu não compartilhei.